Fazendo muito sucesso com o personagem cabeção, Sérgio Rondjakov ganhou muita fama, mas depois da sua saída de Malhação, vieram os problemas em sua vida, a falta de oportunidade e a dependência química. Então saiba tudo o que aconteceu com o interno cabeção, depois da saída de Malhação e como ele está hoje. Eu aposto que o meu ainda consegue ser maior que o seu, sabia? Ah, mas não é mesmo, cara. Eu aposto que é, cara. Aposto contigo. Aí vamos fazer o seguinte. Vamos lá no banheiro medir, então. Demorou? Eu me garanto. Vamos mesmo? Eu me garanto. Então demorou, vamos ver. Vamos resolver essa dúvida agora. Você vai. Beleza, eu quero saber, vai se ferrar, cara. Sérgio Rondjakov, de nacionalidade americana e brasileira, nasceu em Nova York em 1984. Sérgio começou a carreira de ator aos 4 anos de idade, atuando em comerciais e fotos publicitárias. Aos 7 anos, participou da escolinha do professor Raimundo, como filho do Rolando Lero, mas veio ganhar destaque mesmo em 1998, na novela Meu Bem Querer, como Dan, filho do personagem do ator José Maia. E devido ao sucesso nessa novela, Sérgio ganhou o papel de Arthur Malta, o Cabeção, em Malhação no ano de 2000. Esse personagem não foi só um sucesso que trouxe muita fama ao Sérgio, mas também marcou uma geração. Inclusive é considerado por muitos a melhor época da novela juvenil Malhação. Sérgio Rondjakov permaneceu por 6 temporadas, sendo um dos personagens que mais tempo permaneceram em Malhação, entre os anos de 2000 e 2006. E após a sua saída de Malhação, Sérgio enfrentou problemas em sua carreira. Ele não conseguia mais arrumar outro trabalho como ator. Em 2006, Sérgio foi protagonista de um dos primeiros vídeos virais do YouTube. Em uma festa, o ator deu uma entrevista em que supostamente estaria bêbado. Vamos ver o que vai acontecer, eu tô aqui muito solto, solteiro do Rio de Janeiro, conheço Brasília, já vim aqui 4 vezes, sou eterno aqui nessa em Brasília. Quebrar tudo na festinha? Não, quebrar tudo não, com o maior respeito, eu pego menina que tiver já ficado com outro, não tem caô, eu tô aqui pra aproveitar. Porém, anos depois, ele afirmou que estava somente fingindo e que a edição colaborou para que as pessoas entendessem que ele estava embriagado. E em 2017, ele afirmou que a situação prejudicou a sequência de sua carreira, que por isso conseguiu só um trabalho como ator anos depois, em 2009. Ele assinou com a Rede Record e participou da novela Bela Feia, mas ele só teve a oportunidade de fazer só essa novela na Record. E ficou mais um período sem trabalho. Porém, em 2013, Sérgio tentou uma carreira como cantor de funk na dupla Dino Boyer e Cabeção, com o single Basta Tocar o Tamborzão. Basta tocar o tamborzão, que ela rebola até o chão. Porém, não durou muito. Ainda em 2013, em publicação feita no Instagram em junho, Sérgio apareceu apontando uma arma e fazendo gestos obscenos para a câmera. A foto foi apagada da rede social na mesma época. Em um dos registros, o ator também aparecia armado ao lado do rapper Taíde. Em 2018, o ator postou novamente essa imagem e afirmou ser parte de divulgação do filme Soroshi, lançado em 2017. Porém, em 2014, voltou para a Globo, agora trabalhando como repórter do programa Video Show, mas foi por um curto período de tempo. Em 2017, se mudou para Nova York, nos Estados Unidos, e começou a trabalhar em um restaurante, mas após 7 meses nos Estados Unidos, ele decidiu voltar para o Brasil, ainda em 2017, e a partir daí que seu vício começou a virar notícia. Em 2021, Sérgio Rondjakov voltou a ser notícia ao ser internado numa clínica de reabilitação no interior de São Paulo para deixar de vez o vício. Porém, ele se envolveu em uma polêmica depois da clínica ter sido denunciado por deixar os pacientes em cárcere privado. A clínica de reabilitação para dependentes químicos em Pindamonhangaba, interior de São Paulo, era investigada por tortura e internação forçada. Na ação de resgate da Polícia Civil, 46 pessoas foram encontradas em cárcere privado, incluindo o ator Sérgio Rondjakov. De início, ele negou que era um desses 46 pacientes, mas depois voltou atrás e disse que mentiu para proteger o filho. Não queria que o filho tomasse conhecimento um dia desse fato,
Mas o pior ainda estava para acontecer na vida de Sérgio, o eterno cabeção. No dia 6 de junho de 2022, Sérgio fez uma live extremamente perturbadora, pedindo R$1.000 para seu pai para poder ir para São Paulo, e ameaçando o próprio pai de morte com um bastão se ele não desse o dinheiro. Nas imagens, Sérgio aparece bastante alterado por causa do uso de drogas e com as falas confusas. Depois desse surto, as imagens foram apagadas das redes sociais dele, e ele foi internado em uma clínica de reabilitação, mas de forma voluntária. Com apoio da família e amigos, ele foi para a clínica em Sorocaba, interior de São Paulo, mas depois foi transferido para uma outra clínica, que não foi revelado onde se localizava. Era esperado que Sérgio Rondjakov ficasse por mais de 10 anos nessa clínica, mas depois de 10 meses desde a sua internação, o eterno cabeção recebeu a alta da clínica, e após a sua reabilitação, Sérgio quer começar uma nova vida e recomeçar a sua carreira como ator. Ele até recebeu um convite de Marcelo de Nóbrega, diretor da Praça é Nossa, para integrar ao elenco de um quadro de A Praça é Nossa como um galã. Sérgio Rondjakov tem uma esposa, Daniele Monteiro, e um filho com ela, de 2 anos, Benjamin. Agora o que resta é torcer por ele nessa nova fase de recomeço em sua vida. Amém. É. Ô, cabeção, você não vai lavar a mão, não, cara? Claro que eu vou, pô, imagina. E agora eu quero saber de você. Você é da época de Malhação com o Cabeção? Essa é ou não a melhor época de Malhação? É fã do eterno Cabeção? Deixe a sua opinião e resposta nos comentários. E não se esqueça de deixar o seu like. E se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Valeu, turma, e até a próxima.